Muito bem. Epá, mas não vou pagar, pá. Ah, sorte a tua, pá. Força a passar. Tcharam! Já tá. Onde é que é o bar?
Não, foi eu, foi. Estava com dúvidas, ele parou. Pronto, e apertou. Não. Já tinha dúvida. Agora tem que ver. Vamos ver. Ai, Deus. Não vias, não estavas a ver? Não. Não, porque ela estava aqui atrás. Eu tinha razão, ir por aquele lado. Estás a perceber? Só que já fui um bocadinho tarde. Pronto.